Começa agora, Guardiã da Bola, um resumo geral do futebol. Muito boa noite a todos, são 20 horas e 5 minutos horário de Brasília, estamos aqui para mais um Guardiã da Bola na rádio A Guardiã da Notícia. Para você que nos acompanha no Facebook, muito boa noite, obrigado pela participação. E também em nosso site www.guardiandanoticia.com.br e agora também pelo aplicativo lá no Play Store, só baixar lá para quem tem Android. Queria já dar boa noite pro meu amigo Igor. Igor, boa noite, obrigado pela participação. Boa noite, Vitão, boa noite pessoal que está assistindo, o nosso convidado que eu não sei se está muito feliz hoje. Vamos ver, daqui a pouco você vai perguntar, vamos ver se ele está feliz. Aproveitar e já dar boa noite para ele, né? Hoje eu recebo aqui, tenho a honra de receber o meu amigo, grande jogador e parceiro Misso. Todo mundo conhece lá em Mauá, sabe da qualidade como pessoa e como jogador. E já agradecer a sua presença aqui, dar boa noite, Misso, obrigado. Boa noite a todos. Eu agradeço pelo convite do Vitão, parceiro aí, tá? Todos da rádio aí, certo? E vamos aqui, né, bater um papo descontraído sobre o que a gente mais ama, que é o futebol, né? Certo? Legal, Vício. E aí, seu time jogou ontem, fiquei sabendo que você é São Paulino, né? Quase não dá pra saber também que você é São Paulino, né, Vício? E seu São Paulo ganhou de 5-1 ontem, não classificou, mas pelo menos ficou ali com uma pontuação, não ficou tão vexatória no final das contas. E ontem goleou. O que você achou aí dessa campanha do São Paulo Libertadores que acabou sendo eliminado na primeira fase? É difícil falar, viu? É difícil porque ano anterior já ficamos na pré-Libertadores, pro Talheres. Foi. E agora a gente disputando essa competição tão importante, né? Sul-Americana. Só que é muito pífio, sei lá, porque é um time grande. E perdemos a classificação pelo jogo, pelo Binacional, perdemos lá 1-0, todos os times sapecaram eles e nós perdemos. E ontem classificamos, ficamos terceiro, classificou para a Sul-Americana, vamos ver o que é que vai dar aí, não estou muito esperançoso não. E no Brasileirão, está esperando alguma coisa esse ano ou só para morder a Libertadores para o ano que vem mesmo? Ah, se morder a Libertadores já está de bom tamanho, viu? Aí o que vier depois já é lucro. Legal, e o São Paulo agora na Sul-Americana? O Tigre que joga daqui a pouco, o Palmeiras pode ir para a Sul-Americana. Então podemos. Hoje, né? Hoje, daqui a pouco, ano que vem, esse ano, hein, desculpa, podemos ter São Paulo e Tigre novamente na Libertadores. A gente que brinca aqui com todo São Paulo no que vem, mas que precisa terminar aquele jogo lá com o Tigre para o São Paulo voltar a ser campeão, né? O que você acha aí dessa análise aqui? Realmente, vamos ver se vai ter o segundo tempo, né? Mas, brincadeira à parte, a gente não deixa de torcer nunca, hein? Independente se tá bem, se tá mal, mas futebol é isso. O gostoso do futebol é isso. É a zoação, sem briga, sem nada demais, mas vamos ver o que, é que vai dar aí pela frente. Você que joga bola também, além de torcedor, o que você acha do trabalho do Fernando Diniz? Cara, pra falar a verdade, é um método diferente que ele vem impondo em uns times, né? Que ele trabalha, onde deu certo no Audax, mas um time grande é meio complicado, é meio difícil, né? Porque é muita pressão de torcedores, diretoria e até mesmo de jogadores, né? Mas é boa a ideologia dele, é válido, só que até agora não ganhou nada, né? Então fica meio em xeque ainda, né? Exatamente. O São Paulo que venceu por com o Binacional, como falamos aqui, agora vai para a Sul-Americana ali, vai esperar o sorteio que vai sair logo logo ali dos confrontos da Sul-Americana. Então o Tricolor agora vai focar somente no Campeonato Brasileiro e na Copa do Brasil, onde vai enfrentar aí o Fortaleza na próxima semana. Acredita na classificação contra o Leão do PC? Caramba, difícil, hein, velho? Belo trabalho, Rogério Ceni lá no Fortaleza, no time do Fortaleza. Mas eu acredito na classificação, vai ser um jogo muito, muito difícil, mas eu acredito, como bom São Paulino, eu acredito. Eu também acredito na classificação do São Paulo na Copa do Brasil, que é o título que falta aí pro São Paulo. O Igor ontem falou que o São Paulo ia ser uma vitória modesta, né? O São Paulo, mas o Binacional é muito fraquinho, viu, Igor? Mas ainda fez um golaço, né? O Binacional fez um golaço. São Paulo também que fez belos gols com o Vitor Bueno, com o Pablo, mas
O Binacional pelo menos saiu da Libertadores com um belíssimo gol ali no Morumbi. Por isso que na semana passada eu cheguei aqui com a conclusão que a gente, pelo menos eu, não entendo nada de futebol, porque todo palpite que eu dou aqui é o contrário. Eu sou um péssimo palpiteiro também, viu? Péssimo. É só você fazer um teste, joga em algum site de aposta ou numa loteria esportiva não, que você vai ver. Não, muito obrigado, não. Não, muito obrigado. Ou a gente vai à falência, né? Ou dá sorte ali um dia e ganha alguma coisa. Só pra gente falar um pouquinho dos times da região, hoje o São Caetano agora já tá jogando contra o Joinville pela Série D do Campeonato Brasileiro, jogo lá na Arena Joinville, teve um embrolho ali que não sabia se o São Caetano ia pro jogo ou não, devido aos salários atrasados dos jogadores, mas o São Caetano foi, os jogadores decidiram após a reunião ir no jogo, né? Pra quem quer saber um pouco mais, é só acompanhar lá o Márcio Donizete e as redes sociais dele, que ele tá atualizando tudo sobre o Azulão, mas o Azulão já tá jogando com, só pra gente dar a escalação aqui com o Caio, Lucas Saturino, Gustavo, Matheus Santos e Vitor Luiz na esquerda, Guilherme Douglas de volante e Markson no meio campo. Três atacantes com Felipe na direita, Ronaldo na esquerda e o Marlon centralizado, o time do Dininho, técnico interino do Azulão. Azulão que está jogando, está empatando 0-0 por enquanto. Para quem quer acompanhar a partida, está sendo transmitido pela internet lá no Maicujo. Seu Palmeiras joga daqui a pouco, viu, Igor? Às 21h30. Enfrenta o Tigre para selar aí, provavelmente, a classificação. Luta para ficar em primeiro na fase geral. Jogo fácil, jogo mais tranquilo também. Não, jogo tranquilo, porque o Tigre, como eu falei ontem, está na segunda divisão do Campeonato Argentino. Não conseguiu montar um time forte para Libertadores. Acho que o Palmeiras, assim como o São Paulo, vai ganhar fácil, mesmo na má fase do Palmeiras. O Igor acredita que pode ter surpresa, né? Palmeiras, né, cara? E você falou, beleza, é um jogo fácil. Na teoria é fácil, mas pro Palmeiras não é. Você vê os jogos aqui no Campeonato Brasileiro, os jogos, pontos bobos que ele perdeu. Então, assim, eu sempre assistindo o jogo do Palmeiras, eu espero o pior. O que vem de bom é lucro. Sempre com o pé atrás? Sempre, sempre. E o Palmeiras vem de 4 derrotas seguidas, como falamos ontem. E agora precisa dessa vitória para pelo menos quebrar essa série ruim, né? Então o Palmeiras, que está atrás de um técnico, já desistiu. Na verdade, o Miguel Ramírez desistiu de vir para o Palmeiras, não quis. Não sabemos ali se foi só pelo motivo do Del Valle ou a negociação realizada lá no Equador, mas não estará no Palmeiras. O Palmeiras que já deve estar atrás de outro treinador. Daqui a pouco também teremos Corinthians e Vasco da Gama lá em São Januário. O Corinthians que vai ter o Fábio Santos estreando, já chegou segunda-feira, já vai ser titular. O Lucas Piton está machucado, o Corinthians acabou de divulgar ali a contusão do Piton, não havia comunicado ainda, e acabou de soltar ali que o Fábio Santos vai jogar e já vai para o jogo. O Corinthians que também está com deficiência ali na defesa devido às contusões e suspensões dos seus jogadores lá atrás. Você acha que o Corinthians ganha do Vasco hoje, Igor, ou não? Eu aposto no empate. Empate? Empate ou vitória do Corinthians. Geralmente dá isso. O Corinthians e você, Miss. O que você acha, Corinthians e Vasco aí hoje? Eu acredito que o Vasco vença. E tô torcendo pra isso também. Eu acredito que o Vasco também é favorito pro jogo de hoje, né? Vai ter a estreia do novo treinador, o português Ricardo Sapinto. Então acho que o Vasco também é favorito pra esse jogo. Corinthians que precisa vencer a todo custo para não aumentar ainda mais a crise. E o Vasco e o Corinthians estão com a mesma pontuação, então é o famoso jogo de 6 pontos hoje. Só para finalizar, Palmeiras e Tigre. Você acha que o Palmeiras passeia também hoje, ou Misso? Jogo fácil. Palmeiras hoje é jogo fácil. Goleada. Também acho que o Palmeiras ganha de 4-0 aí hoje contra o Tigre da Argentina. Eu me recuso a dar palpite. Eu vou parar de dar palpite nesse programa, cara. E ontem nós falávamos do Cruzeiro. O Cruzeiro ganhou ontem com o Luiz Felipe Scolar. Ganhou. E o técnico do Operário, que era o técnico mais tempo no Guzmão, mais tempo num trabalho no futebol brasileiro, foi demitido. Então acho que perder pro Cruzeiro hoje tá levando uma até demissão de treinador, pra você ver a fase, viu, Misso, do Cruzeiro. Então o Felipão estreando aí com uma vitória lá em Ponto Operário, na Ponta Grossa. Ainda pela Série B, hoje já está tendo jogos, o Figueirense ganhou do CRB por 2-0, agora em andamento Cuiabá 2-2 com o Paraná, e o Sampaio Corrêa vai perdendo por Confiança do Sergipe por 2-0, Confiança que está vindo muito bem no Campeonato Brasileiro da Série B.
Igor, tivemos atualizações de gols, vamos falando. Tem gol. Tem gol, esse aviso. Daqui a pouco a gente deve ter novidades aí. Eu também estou de olho aqui nos jogos, principalmente do São Caetano. Também teremos Flamengo e Júnior Barranquilla hoje. Então teremos bons jogos. E para finalizar o assunto do Libertadores, ontem, depois que saímos aqui, o Santos virou o jogo. Então foi 2-1 para o Santos, venceu o Defensa e Justiça da Argentina. Eliminou a equipe de Hernán Crespo. Então passou Santos e deu fim lá no grupo do Peixe pela Copa Libertadores da América. Agora vamos falar um pouco de futebol de várzea. Tem aqui o amigo Misso, que eu já apresentei. Boa. Grande jogador. E veio aqui hoje para bater um papo com a gente, para falar um pouquinho também, resenhar um pouco sobre a bola velha, que a gente gosta de acompanhar. E aí, Misco, para quem não te conhece, queria que você se apresentasse, falasse o seu nome, sua idade, resumisse um pouquinho aí sua carreira para a gente falar bastante de você. Meu nome é Edmilson, todos me conhecem como Misso, tenho 35 anos, comecei cedo no terrão, como muitos meninos, né? A gente correu atrás de ser jogador profissional, tal, mas o papai lá de cima, né, sabe de todas as coisas. Infelizmente conseguimos, mas estamos aí firme e forte nessa luta aí, que é gostoso demais, que é o terrão que a gente ama, né? Comecei 12, 13 anos, que eu não era muito fã de bola, não. Aí, a partir do momento que você recebe um elogio, né, você começa a... Caraca, mano, acho que eu vou nesse intuito aí. Comecei a jogar o futebol e tô até hoje brincando aí no terrão de São Paulo. E no futebol profissional, você tentou alguma vez categoria de base de algum time, algum teste, alguma entrada no profissional? Tentei. Fiquei nos juniores do 15 de Jaú, Lençoense, no Barueri e 15 de Piracicaba. Fiquei lá, mas como eu disse, quando não é pra ser, né? Falta de sorte e tal. É isso, gente. E futebol é essa... Em que posição você jogava ali na categoria de base dessas equipes que você passou? E é curioso que a rua... O meu empresário foi e me colocou jogar de centroavante. E eu até fazia uns golzinhos, hein? Aí fazia uns golzinhos e tal, mas nada mais. Tá faltando alguma coisa, mano. Não é isso que eu quero, não é isso que eu jogo. E quando eu comecei a dar o passo pra trás, que eu vim. Caramba, é volante, mano. Comecei a jogar de volante. Tem um treinador meu que tá no interior. Ele falou, mano, você não é centroavante, não, mano. Dá um passo pra trás. Aí vim na minha, não, é volante. Fica de volante. E aí foi como eu caí em si de volante. Talvez já tava velho, tudo, pra futebol. E eu comecei a jogar e comecei a falar, é isso mesmo, mano. Aí comecei a jogar e foi isso aí que eu me... Como que eu falo, assim? Aquela que eu concretizei, assim, a minha posição mesmo de volante mesmo. Falei assim, é isso que eu quero. E até hoje eu brinco aí, todo mundo me conhece como Misso volante. Se encontrou na posição de volante. Se encontrei na posição de volante. É engraçado, da hora. Legal, Misso. E como começou no futebol de várzea? Qual equipe você começou? Como foi esse começo no terrão que você está até hoje jogando? Eu não escondo de ninguém, né? Que eu sou belenense, certo? Até de belenense aqui. Minha mãe mora do lado, é muro com muro. Então, comecei no belenense desde pequeno. Meu irmão mais velho, que tomava conta junto com o Ronaldo, o Walter, que são idealizadores do Belenense lá. E eu comecei no Belenense, 2004, 2003, por aí. Foi quando eu comecei legal mesmo no terrão. E como foi essa passagem? No Belenense você chegou a jogar muito tempo? Como é que foi a sua história lá no Belê? Todo mundo conhece, você às vezes fala isso do Belenense, né? Então como é que foi essa sua história lá no Belenense? Quais foram os momentos mais marcantes que você teve lá? O Belenense é curioso, né? O Belenense é que nem eu falo, é um casamento que com muitas falhas. A gente começou no Belenense, só que é amor e ódio. Eu acho que eu sou mais odiado do Belenense do que amado. Mas não é questão de futebol. Foi em questão que ali eu falei, mano, vou ter que crescer para algum lugar. E eu via que ali não ia ter jeito, eu tinha que, para me crescer, eu tinha que ir para outro lugar. Foi quando eu conheci
Blumon, fui pro Blumon. E depois que eu comecei a jogar no Blumon, abriu novos ares para mim, novas portas. E até hoje eu sou taxado como, não traíra, né, mano? Mas um cara que não deu valor pro time da quebrada. Mas só que todo mundo sabe, e acho que 80% da população já fala misto do Belenense, que sabe que eu sou de lá e meu coração bate mais forte por eles. E é isso, gente. É legal. E na campanha de 2011 você não estava, então, no Belenense, no título do Belenense? Não estava. E muita gente hoje fala, não, Miss foi campeão do Belenense em 2011. Eu falei, eu não estava nesse título. Aí retornei em 2012, montamos um puta de um elenco e não conseguimos, entendeu? Então, no Belenense eu ganhei Copas, mas Campeonato Municipal eu nunca ganhei. E muita gente pensa que eu ganhei, então... Mas é isso, é o time do meu coração, tem essa emoção no falar, tá? Sério mesmo que minha quebrada. Legal. É pela identificação, né, que você tem pelo Belenense, todo mundo acha mesmo que você é campeão lá pela especial de 2011, o Belenense que foi campeão com um time bom, muito forte, aguerrido, né? Em 2012 montou uma máquina depois e não conseguiu. Ficamos nos oitavos. E no Blumon, como foi essa passagem por lá? Porque o Blumon, todo mundo sabe também, parou, né? Hoje não tá mais em atividade, mas era uma potência também em Mauá. Ganhou títulos, né? Ganhou por onde o Blumon passou, ele ganhou a taça. Como foi essa experiência de jogar por lá? Ah, do Blumon foi, acho que foi uma das maiores experiências na terra, foi no Blumon. Seu Wilson. Saudoso seu Wilson, presidente. Manda até um abraço pra ele aí, que eu acho que ele tá nos assistindo aí. No Blumon, cheguei no Blumon em 2005. 2005. Já campeão da Copa Amizade. Um título muito expressivo aqui na ABC, que a gente sabe. E montamos um time também. Caímos na semifinal pro Astrovilla. No ano que o Astrovilla tomou 7 na final do Ampla, nós caímos pro Astrovilla no último minuto. E ganhamos muitas Copas. Com o Blumon, disputamos na Liga, disputamos vários campeonatos. E lá foi um aprendizado que é fora de série. Ali abriu os caminhos, aí fui pra jogar para São Paulo, fui jogar para outros lugares através do Blumon. O Blumon abriu essas portas para você. Foi o time que você mais gostou? Sim, você mais foi bem? Como é que foi isso para você no Blumon? Ou teve uma equipe que você também achou que você se destacou bastante lá no futebol de Mauá? Em Mauá, foi o Blumon. Só que eu acho que eu tô me destacando mais no ACC. É um time que eu aprendi a... Eu ia te perguntar disso agora, da ACC. Que eu aprendi a, sabe, com todo respeito lá, mandar um abraço pro Rô, Neguinho, com a diretoria todinha lá, que abriu as portas. Me deu o estilo assim, mano, me deu a liberdade, o aval todinho que eu tenho hoje lá foi graças a esses caras, entendeu? Eu acho que eu tava, é que nem eu falo pra muita gente, eu tava com meio que parei de jogar futebol. Só que aí veio o ACC, mano, me deu, sabe? Falei, isso é você, mano. Deu aquele ânimo de novo? Deu um ânimo, é você. E aí eu coloquei na minha cabeça, é isso que eu quero, então eu vou treinar, vou fazer isso. E graças a Deus, ano passado, nós... fomos campeão da Série Ouro, um dos campeonatos mais difíceis de Mauá. Eu ia falar disso agora do ACC, que está em ascensão, né? Foi muito bem no ano passado. Foi campeão da Série Ouro, eliminou times fortes, passou por grandes equipes. Né? Todo mundo que acompanhou a campanha do ACC sabe como foi aguerrido, né? O time de vocês, e chegou forte. E esse ano ia ter essa disputa agora na especial de Mauá. Você ia continuar? Como que ia ser essa temporada pra você? Você ia montar também, ajudar a montar o time da CC? Como é que ia ser lá no Zaira? Não, já tava montadinho. O time já tava montado. 80% do time da Ouro tá conosco, continuou. Então o time tá forte. A gente só pegou as peças essenciais. Onde saiu a gente repôs e com muita qualidade. E pode ter certeza, 2021 a CC vai vir forte novamente. E vem pra tentar ir pras cabeças, já igual muitos times estão fazendo da Ouro. Desde 2016 a gente tá vendo todos os times praticamente estão subindo, então a maioria tá ficando e tá chegando em título, que nem o caso do Santa Rosa, do Jardim Santa Rosa, do outro Santa Rosa que chegou na final também. O Itapeva subiu, já foi campeão na outra temporada. O ACC ia vir também para chegar nisso? É assim, tudo que eu falo no futebol, tanto profissionalmente, várzea, é planejamento.
Você tem um planejamento, você tem uma base de onde você pode chegar, aonde você está almejando. É, o ACC, o planejamento que a diretoria, todos estão fazendo lá, torcedores, é para chegar. O time vem muito forte, muito forte. Não estou falando que é favorito, longe de mim. Só que é um time que vai vir para brigar entre os primeiros. Isso aí você pode ter certeza. Vai conseguir manter os jogadores para a próxima temporada? Está todo mundo apalavrado ainda devido à pandemia, né, que não teve jogo esse ano? Continua para 2021? Não, está todo mundo fechado. E a gente está buscando peças novas para ter um elenco recheado, né? Não adianta ter só 11, 13 jogadores. E a gente está atrás desses jogadores, mas com calma, com cautela, entendeu? Sem se precipitar, porque tá difícil, viu? Porque o mercado aí sabe como tá valorizado aí, os meninos tá vindo, subindo aí, tá embaçado. Mas a gente vai conseguir, certo? E pode ter certeza que o ACC vem forte. Legal, daqui a pouco vamos falar um pouco mais do ACC. Só para ler alguns comentários aqui no nosso Facebook. Pessoal já mandando todo mundo aí boa noite pro Misso, Inês mandando boa noite, Priscila, Marli Bernardo mandando boa noite, o Everton, conhecido como Bala, o grande Bala, que já esteve aqui também, boa noite, aí é resenha, salve Dinei, ele mandou aqui, o Dinei deve estar participando aqui também, o Stênio mandou, tô na área, Vitão, abraço, Misso muito bom volante, ser humano, gente boa demais, Márcia mandando boa noite, o André Segovia mandando... Esse cara espetacular como pessoa e jogador. Douglas do Senna, primo monstro. João da Priscila, Misso, meu amigo monstro do futebol. Sempre fui seu fã, nego. E o pessoal tudo mandando abraço aqui pra você. Mandar um abraço aí pra rapaziada que tá acompanhando aí. O que eu costumo dizer é assim, a gente é bom ser conhecido como jogador, mas principalmente como pessoa, né? O legado que a gente deixa é esse aí, mano. A gente saber chegar, saber sair, sempre ser bem-quisto onde passar, né? Legal. Valeu, rapaziada. Abraço, hein, mano. Falando um pouco ainda do ACC, você falou de montagem de pra montar elenco, dos jogadores que está caro hoje em dia. A gente vai indo os anos, a gente vai vendo como o futebol ficando mais caro, né? Principalmente o de Vasco, que vai virando semi-profissional praticamente. E como foi pra vocês, como tá sendo pra vocês montar time? Tá tendo muita dificuldade, tá tendo ajuda dos patrocinadores, valorizou muito os jogadores, tá muito mais caro. Você que vem de uma era que ainda tinha alguns jogadores que, mesmo tendo uma ajuda pequena, a gente jogava por amor pelos times. Como é que você está vendo hoje esse inflacionamento do mercado da bola? Tá demais, hein? Complicado, velho. Mas é assim, eu acredito que nem... Hoje eu recebi uma mensagem. Ô, Misso, mano, e o ACC, mano? Fiquei sabendo que os caras têm dinheiro, não sei o quê. Eu falei, mano, não tem, mano. Falei, mano, nós estamos montando um time aqui, tem a diretoria, tem os patrocínios, tudo. Os caras, mano, faz da tripa coração, vai ajudar, porque hoje em dia não tem como, vai ter que ajudar. E eu que estou à frente do negócio. Não, é você? Não, então beleza, mano. Então se for por você, a gente vai, a gente faz um bem bolado, um negocinho. Estilo assim, então hoje estamos contando muito com os amigos. Graças a Deus que os amigos jogam bola. Então, mas se você chegar em um cara hoje, em um moleque que está começando hoje, vamos lá? Ah, não, mas eu quero 200. Ah, eu quero 300. Mas o cara não deu um tapa na bola, não ganhou nada, campeão, mano. Isso aí que eu dou um recado pra molecada, velho. Falo, calma, filho. Vai com calma, que tudo tem sua hora, tudo vai chegar, velho. Tudo. Não adianta querer. Só que aí tem diretor que chega e fala assim, toma. Entendeu? Então é... Jogador, mano, os caras querem dar o preço, dar o valor. Mas quem mata mesmo é a diretoria. Então, infelizmente é isso, mas... Tá difícil montar time, tá difícil, muito difícil. Vem um jogador aqui recentemente, falou pra gente que pede até o currículo, às vezes, do jogador pra saber o que ele da ganhou hora. E o que ele não ganhou pra saber hora. Quanto vai, né, ajudar. Mas você acha que esse é um jeito legal também pra você trazer? Porque, às vezes, o cara não ganhou nada ou não disputou nada em time grande e vem muito caro, né? Você acha que esse é um método legal também, Misso? Também, é um método bacana, é válido. É muito válido isso daí, mano. E outra coisa, a gente faz uns negócios também por produtividade, mano. Ah, é X pra você, beleza. Se for campeão, é mais X, mano. Se não ganhar, felizmente. Então, eu acho que a diretoria, presidente, sei que não é fácil, gente. Acompanhei muito, muito o ACC ano passado. Não é fácil pra diretoria nenhuma montar time. Só que eu acho que os diretores, presidentes, tinha que
se unir mais. Ah, esse cara aqui que é isso, mano. Só que, infelizmente, o coração fala mais alto, aí quem puder mais chora menos. E a Varza tá assim. É, daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais. Saiu gol na rodada, Igor? Série B. Olha aí, já tem gols. Cuiabá e Paraná, 3x3. O jogo tá bom, hein? O Cuiabá que é o líder do campeonato, né? Tá empatando 3x3 com o Paraná Clube. Jogo bom, né? E daqui a pouquinho tem a decisão do campeonato cearense. Fortaleza e Ceará. É o jogo de volta já, né? Legal, um jogo bom pra assistir. Esse clássico pega fogo, né, Miss? Esse jogo é demais, hein, mano? Esse jogo é bom pra assistir pra quem não quiser assistir o jogo do Palmeiras, que já tá finalizado. Já tá definido, né? Eu acho que vai ser mais legal Fortaleza e Ceará. E eu acho que vai ser mais legal Corinthians e Vasco também. Então, acho que pra quem quiser assistir um jogo bom hoje, é uma boa pedida. O jogo vai ser transmitido até pelo Facebook e pelo YouTube das duas equipes. Então, pra quem quiser assistir um jogo bem legal daqui a pouco, Fortaleza e Ceará, boa dica do Igor. Quem você acha que é campeão lá? Olha, vai ser um embate aí do Mito contra o Gordiola, né? Eu acho que dá o Mito. Também acho que o Fortaleza fica com o título. E você, Mito? Não precisa nem perguntar, né? Ah, não precisa nem perguntar. Rogério Ceni é o Mito. Aí chega amanhã a gente comentando: o Ceará ganhou, campeão. Você vê como isso tá bom de palpite, né? É engraçado, Igor, que onde o Rogério Ceni for, o Cid São Paulo vai ter um carinho pela equipe, torcendo por ele, né, Miso? Com certeza. Isso aí é o maior de todos do que jogou no São Paulo. Isso aí é demais. E você acha que mais pra frente ele merece ali uma segunda chance no Tricolor pra ser campeão também como treinador? Com certeza. Eu acho que ele não voltou até agora por causa da diretoria. Mas Exatamente. Na hora que mudar a diretoria, ele volta e vai ser bem feliz conosco como treinador. Legal, só pra gente anunciar alguns jogos, daqui a pouco tem Júnior Barranquilla e Flamengo, jogo do Maracanã. Saiu a escalação do Flamengo, Igor, e o Flamengo vai com o time praticamente reserva, viu? Vai jogar César no gol, Mateuzinho na direita, Tuller e o Léo Pereira na zaga, René na esquerda, o Vitinho um pouco mais recuado junto com o Ilharão no meio campo, Michael na direita, Henrique na esquerda, Diego junto com o Lincoln ali. No ataque, mesmo assim é um time forte, né, Miso? Você é louco, qual o time reserva do Flamengo? Esse é o time praticamente C do Flamengo. Você é louco. Time massa do Flamengo, então teremos um Flamengo hoje misto, mas um time forte. E o Júnior Barranquilla, que precisa da classificação, já foi divulgado, vai jogar com Vieira no gol, Piedraíta na direita, Dita Pérez e Roseiro de dupla de zaga, Fuentes na esquerda, o dupla de volante vai ser Moreno e Pico, Gonzalez, Gutierrez, Cetri joga no meio campo e isolado na frente o grande Ángel Miguel Borja. O nosso amigo Igor gosta muito de Miguel Borja. Então o Borja pode fazer até um golzinho no Maracanã hoje aí. Você acha que o Borja merecia voltar pro Palmeiras, ou Igor? Cara, eu acho, foi o que eu falei ontem, ele só não é idolatrado aqui por causa da pipocada na Bomboneira em 2018. Se o time ganhasse aquela Libertadores, o cara ia ser colocado num altar. Isso é o que eu acho. Sim, e o Borja, que no todas as equipes que joga na Colômbia, ele faz seus golzinhos ali. O pessoal respeita muito ele na Colômbia, até pela passagem do Atlético Nacional, né? Inclusive, só um comentário. Foi no jogo da Bomboneira mesmo. Tem um canal que eu acompanho, que é um canal argentino, do YouTube, de react. Legal. Muito legal, muito divertido. E no jogo, Palmeiras e Boca, quando o Filipão foi colocar o Borja, os caras: "Oh, Miguelito, Borja, no. Pra você ver o respeito que os caras têm com o Borja. Exatamente. É porque o Atlético Nacional enfrentou o River na Sul-Americana no ano anterior e ele fez gol lá no River. E acabou com o São Paulo aqui. Exatamente. Vai entender, né? Eu ia falar isso aí, o São Paulo que valorizou o Borja, mano. Dois jogos, o cara fez 5 gols, mano. Então é demais. Pro Borja foi bom, né? Porque ele ganhou uma luva enorme do Palmeiras, né? Graças ao São Paulo, então, aí. Só pra gente falar um pouquinho da Série D ainda, o Joinville abriu o placar contra o São Caetano. Então o Azulão perdendo aí mais um jogo na Série D. O Azulão que não tá bem na Série D. Precisa pelo menos do empate pra ter chances ainda da classificação. E tá perdendo aí o São Caetano, que tem uma vitória apenas. Dois empates e duas derrotas, agora está indo para a terceira derrota, né, na Série D do Campeonato Brasileiro. Nossa. Caso saia mais gol,
O Igor vai anunciar aqui. O Confiança está ganhando o Sampaio Corrêa ainda por 2-0. E também, caso tiver a escalação do Palmeiras e do Corinthians, a gente anuncia aqui os times paulistas que vão jogar hoje. Mi, só falar um pouquinho mais da sua carreira, que a gente tem um pouquinho para falar ainda das suas passagens, suas equipes. A gente sempre costuma perguntar aqui qual que foi o título, o momento mais especial. Eu queria saber o seu. Qual que foi o momento que mais marcou você até hoje aí na sua passagem para as equipes? Um título, um gol, algum momento que você leva sempre com carinho com você? Cara, tem alguns. Mas eu acho que em especial que eu participei mesmo foi o título do ano passado. O título do ano passado pelo ACC foi... Cara, arrepia. Foi muito marcante, sabe? Porque teve meu toque, mano. Teve meu toque ali, sabe? Da hora que a ficha caiu, eu falei, caramba, mano, não acredito, conseguimos, mano. Porque o ano anterior, antes do título, 2018, eu tava no elenco, jogamos e perdemos acesso pro São João. Sabe, eu acho que ali foi marcante também, porque eu acho que foi o pior jogo da minha vida, cara. Contra o São João? Contra o São João. E perdemos. Aí eu... Fiquei mal. Se troquei. Fui pra casa. Aí fiquei pensativo. Falei assim, ano que vem eu volto. A gente vai voltar forte, vai subir. Aí a diretoria do ACC meio que deixou de lado. Aí o Xande e o Neguinho falou, não vai deixar acabar não, mano. Tava jogando lá no Ribeirão, pro time do Vasquinho. Eles foram lá e falaram, missão, vamos conversar, vamos. Mano, a junta montar o CC. Eu como se fosse hoje. Aí eu falei assim, o que temos? Eu tô fechado, e o que temos? Mano, é eu, você e o Xande. Eu, caraca, mano. E agora? Aí comecei a chamar alguns amigos e a gente começou a disputar torneio. Disputando torneio. E eu comecei a chamar os amigos. Aí comecei a chamar os amigos, chegou a diretoria antiga, começou a ver que tava, caramba, os caras conseguiu, mano. Aí começou a juntar. Aí depois, quando começou, juntou todo mundo. Falei, agora vai dar certo. Aí começamos a chamar outros amigos, peguei um daqui, peguei de Suzano, peguei de Ribeirão, peguei de São Paulo, pegamos aqui e a gente foi pegando. Quando foi ver, mano, eu acho que na Ouro, nós não tínhamos o elenco mais qualificado tecnicamente. Só que eu acho que era o time mais competitivo. Então, deu certo e por isso que eu acho que, pra mim, eu acho que o momento mais especial mesmo desse meu caminho na Várzea aí foi o time do ano passado pelo ACC. Legal, foi marcante mesmo pra todo mundo que tava ali, legal. E o ACC que tava lutando, né, fazer umas temporadas pra voltar pra especial, conseguiu. Então, e ainda mais com esse fato que você contou agora do São João, né, isso deve, do conto São João, deve ter demais, dado um plus a mais aí nessa campanha. Do ACC, o ACC ano que vem volta com certeza forte para especial. Esse ano vai jogar algum campeonato ainda? Você está jogando um torneio da Várzea ou só brincando lá no clube? Como é que tá o Miss esse ano ainda? Finalzinho de temporada aí que tem. Estamos lá no clube e estou jogando a Copa Amigos, que agora chegou na segunda fase do mata-mata. Estamos lá para geração lá, conseguimos montar um time também legal, time forte. Domingo a gente joga contra o Vila Real e vai começar a Copa Arruda, que eu recebi uns convites também pra jogar, só que tô ficando veinha, um jogo só por domingo, acabou, já era. E é isso, domingão aí já desejar uma boa sorte aí pras duas equipes aí, que vença o melhor. E como tá lá vocês na Copa Amigos, como tá o andamento do campeonato, como tá vocês na tabela, na geração? Passamos domingo na primeira fase do mata-mata, agora começa a segunda e depois já é oitavas. O time tá bem, o time tá forte, tá focado, tá legal. Também conseguimos levar uns amigos nossos lá. E é isso, é difícil, mano, tá difícil, porque o Vila Real vem de vitórias e vitórias aí, time bem montado. E que, como eu falei, que vença o melhor. É legal, e no clube eu tive recentemente acompanhando lá, vi que você fez uns golzinhos lá, tá bem, Miss. É o treinamento do professor Galego, treinando o professor Galego é de terça e quinta lá no Clube Independente.
É, tá dando resultado. Esses dias aí fiz 2 gols aí. É, esse ano, no começo do ano, eu tava fazendo uns golzinhos, aí veio a pandemia, infelizmente, aí agora deu continuidade. É um misto mais artilheiro em 2020? É, mais artilheiro. É, ano passado também fiz bastante gol na CC, mano. Acho que eu fiz uns 6 gols a ouro. Por ser volante, eu me senti um artilheiro. É, o volante que chama, o volante moderno, né? Temos gol na rodada? Na verdade, já saiu a escalação. Legal. Vamos começar pelo time da casa? Por favor. Vasco, vamos lá então. Vasco da Gama vai com Fernando Miguel, número 1, Caio Tenório, 41, 35, Miranda, o Leandro Castan, que é o capitão, número 5, Henrique, 37, 15, Andrei, 20, Marcos Júnior, 23, Carlinhos, 49, Vinícius, 11, Thales, e o número 14 é o Herman Cano, o técnico Ricardo Sapinto, que é a estreia dele. Estreia hoje do técnico vascaíno. Do Corinthians já temos ou ainda não? Tem. Vai, Corinthians! Vamos lá, que esse aqui tá pequenininho, vou tentar falar, enxergar aqui, vamos lá. É, Cássio no gol, Fagner, Marlon e Gil, Fábio Santos, Xavier, Ramiro com a... Número 8. 8, nossa, é, tá bem pequenininho aqui, eu uso óculos. Você tá bem. O Ederson com a 15, Matheus Vital 22, Casares com a número 10 e na frente lá o 31, o Mantuan e o técnico... Wagner Mancini. Mantuan, então, entrando no lugar do Bozelli. Bozelli no banco hoje do Corinthians. Talvez o Luan ia jogar improvisado ali de falso 9, mas o Mancini vai colocar o garoto Mantuan para jogar. Então, tá aí o Igor. Obrigado pela escalação do Vasco da Gama e do Corinthians. Então, Vasco da Gama. O Vasco daqui a pouco joga contra o Corinthians, né? Então, é Corinthians. Corinthians lá no Gigante da Colina, lá em São Januário, um jogo... É, espero que seja um jogo bom, mas tem tudo para ser um jogo morno. O Cano, que está em jejum, teve um grande começo de temporada ali no Vasco, está em jejum agora. Parecia que ia deitar e rolar o argentino, mas agora também já caiu de rendimento e o Vasco precisa quebrar esse jejum aí, que não vence já 8 jogos e está desde 2010 sem vencer do Corinthians. Então, última vitória em 2010 por 2-0. Já vai fazer 10 anos aí que o Vasco não vence o Corinthians. É um dos maiores tabus, né? Tabu longo, porque no mínimo tem... Tudo bem que o Vasco caiu 2 vezes nesse longo desses 10 anos, mas acabou enfrentando a Libertadores em 2012, enfrentou no Brasileirão de 2011, os dois disputando o título. Então é um... 10 anos é muito tempo realmente para duas equipes de Série A e que se enfrenta praticamente 2 vezes aí no mínimo no ano, né? Então eu concordo que é um tabu longo. Só para a gente pontuar os jogos, o Joinville fez mais 1 gol no São Caetano, 2-0 Joinville. E o Confiança fez mais 1 gol lá no Sampaio Corrêa, 3-0 Confiança, selando aí praticamente a vitória nessa Série B aí na 17ª rodada. Miss, uma pergunta que não dá para não faltar para um jogador hoje. Você que já jogou pelo União de Amigos lá na Supercopa Pioneer. Como foi essa experiência para você disputar hoje um dos maiores campeonatos aí da Várzea, lá em São Paulo? O União de Amigos tá até disputando bastante vezes aí a Pioneer, né? Como foi para você disputar também lá pelo União de Amigos? Nossa, é magnífico, né? É um campeonato com uma dimensão, meu, muito, muito grande. E a gente vê que a cada dia os caras melhoram ainda mais, né? A gente não tinha a dimensão. Aí quando a gente chega lá, vê a estrutura... ver como que é tomado a várzea, punições, tudo, meu, tá de parabéns a Copa Pioneer, certo? Idealizadores aí, mano, muito, muito parabéns mesmo pra vocês. E agradecer até a União de Amigos, tá? Que os caras deram essa oportunidade pra gente jogar. Joguei ano passado e acho que ali eu fiz o gol mais bonito da minha carreira. Marcou esse gol, né? Marcou demais, E foi muito bom, mano. Muito, muito, muito bom. E é uma Copa que merece todos os parabéns de todo mundo. Né? E ficou até entre os gols mais bonitos da rodada na ocasião, né, Miss? Ficou entre os gols mais bonitos da Copa. E é gratificante. E filmaram, né? Melhor ainda. Legal. E antigamente, né, Miss? Que não tinha tanta filmagem assim nos anos 2000, quando você jogava no Belenense, no Blumon. E hoje, pelo menos, vocês conseguem guardar esses momentos, né? É, com certeza, mostrar pro meu moleque, né? Hoje meu filho aí que ama o futebol também, que tá com 12 anos,
tá brincando, de futebol também, tá na escola na Independente lá com o professor Galego e Mosca. E é um pouquinho que a gente sabe, a gente passa pra... Puxou um pouco o pai? Puxou, puxou. Só que bate mais. Bate, gosta? Bate mais. Então temos talvez um, vai ser o quê? Volante, zagueiro, que já tá projetando pro seu filho? Ah, zagueiro. É, no máximo ali, primeiro volante. Zagueiro raiz, então. Raiz. Ele é bom jogador. Sim, qualquer coisa já põe pra aprender ali nos times ali do Zaira, no Belenense, no ACC, pra ele aprender logo a bater um pouquinho o estilo da Varsa, que a gente sabe que é diferenciar também, né, Miss? É muito diferente. Quem vem da Varsa sabe como é que é. É muito diferente. Legal, daqui a pouco então teremos o jogo do Palmeiras. Saiu a escalação do Palmeiras já? Eu acho que não, né? Estou procurando aqui e ainda não vi a divulgação do Verdão para esse jogo. O Palmeiras que pode ser que entre. Saiu. Saiu? Saiu, vamos lá. Então vamos lá, a escalação do Verdão para o jogo contra o Tigre. Tem até que respirar para falar. O Everton no gol, Gustavo Gomes, capitão da equipe, Felipe Melo, Matias Vinha e Gabriel Menino na lateral direita. Zé Rafael, Danilo e Rafael Veiga no meio. E mais e o à Verão, frente... Verão e Wesley, né, você? Isso, Wesley, Verão e isolado lá na frente o Luiz Adriano. E do Tigre. O Tigre eu consegui aqui já. Vou já. Falar, aproveitar que não. Você já falou do Palmeiras. O Tigre que entra com Zenóbio no gol. Na lateral direito, Diaco Puzzi. A dupla de volantes será Rodrigues e Montezerim. Na esquerda, o Leiza. Dupla de volantes vai ser o Galmarini e Cardoso. E três jogadores um pouco mais à frente. O Galhardo na direita, o Melívio na esquerda e o Morales ali com a 10. E na frente o Palácios com a 35. Esse é o Tigre que enfrentará aí o Verdão. O jogo será dirigido, arbitrado ali pelo Esteban Ostoski. Então tá aí Palmeiras e Tigre. Já que você é ruim de palpite, Igor, eu vou deixar livre para você se você quer falar ou não quanto você acha que vai sair o Verdão contra o Tigre. Não faço a mínima ideia, não vou me comprometer aqui. E você, Misso? 4-1 Palmeiras. Eu também vou de 4-0 Palmeiras. Acho que o Tigre nenhum golzinho vai fazer neste jogo. E o Palmeiras enfrenta aí o Tigre daqui a pouco. Queria eu ter esse otimismo de vocês aí. É porque como o Igor faz parte da... deve ser o presidente do Clube dos Corneteiros lá. Sou membro do grupo do Sindicato dos Cornetas Palmeirenses. Nossa. Então tá aí o Igor, que vai sofrer um pouquinho hoje. Mas o Palmeiras ganha bem hoje, viu? E vai manter... provavelmente o primeiro lugar da fase de grupos aí para tentar. Lembrando, chega de ser leão de primeira fase. Exatamente. Pode ser que o Palmeiras pegue um Delfim da vida no oitavo de final e pelo menos já fica mais tranquilo para ir para umas quartas, mas realmente o Palmeiras nos últimos anos está lutando aí para ser o leão, como diz o leão do. Não ser só o leão de primeira fase. Também pela Copa Libertadores, já tem nos jogos aqui, Igor. Já que a gente está falando de Copa Libertadores, vou aproveitar e falar que o Nacional do Uruguai, o Decano, está vencendo a Alianza Lima por 2-0 e o Racing Clube de Avejaneira está empatando 1-1 com o Estudiantes de Mérida da Venezuela. Dois resultados aí que estão deixando as duas classificações para o Nacional e para o Racing da Argentina. Provavelmente essas duas equipes estarão aí na mata-mata e são duas equipes encardidas para estar aí. Igor, mais algum gol na rodada antes de eu pedir as considerações finais do Miss? Por enquanto não. Tá aí, então o Joinville, então só pra gente dar a estatística aqui do jogo, o Joinville vai vencer então São Caetano 2-0, o Azulão então não vai tendo aí boa sequência na Série D. Miss, não sei nem como agradecer a sua presença aqui hoje, nosso bate-papo, queria desejar boa sorte para você. Aí na sua sequência, ano que vem estaremos juntos, eu vou deixar o convite aberto para você estar aqui ano que vem para falar bastante da especial pelo ACC. A gente vai ter bastante jogo bom, certamente, para falar ano que vem. A gente sabe que a especial é um nível acima, né, de qualquer outro campeonato. Eu acho a especial de Mauá dos mais difíceis que tem na região do ABC, mesmo com investimento de outras cidades. A gente sabe que todos os times entram ali pelo menos para estar ali entre os primeiros, todos chegam com bom investimento. Então, eu queria desejar já boa sorte para vocês. Também na Copa Amigos, né? Que você tá lá no Geração. E desejar boa sorte aí na sequência da sua carreira. E agradecer a sua presença aqui hoje. Na hora que eu agradeço, então, você pelo convite. Agradeço o Igor aí também. E parabenizar pelo programa. Muito bom. Dar essa oportunidade para a gente que vem do terrão aí.
mostrar um pouquinho da várzea, né, para todo mundo aí, que é um esporte apaixonante. E conhecer aqueles moleques, essas crianças, esses adolescentes novos aí, mano, pratica esporte mesmo, que é muito bom, é muito gratificante. Então, é parabenizar vocês mesmo, certo? E muito obrigado por tudo aí que você vem fazendo para a nossa várzea, para o nosso futebol amador, não só de Mauá, Santo André, mas de São Paulo todo. Eu sei que você acompanha aí tudo. E ano que vem aí, já me propôs aí, eu já venho aqui e volto. Voltar com a diretoria do ACC aí, pelo menos dois aí, pra gente dar um papo aí pra vocês aí, beleza? Legal. E a resenha é boa lá no ACC, pós-jogo? Se não tiver pós-jogo, já falei, filho. Pós-jogo é o que une o time, é o que dá vitória, é o que ganha jogos. Então já vamos deixar dois convites, o pós-jogo no ACC e você vir aqui no ano que vem pra gente falar bastante dos jogos, ou até mesmo na Copa Amigos, quem sabe o Geração indo aí longe na competição. Obrigado, viu, Miss? Obrigado a todos aí, boa noite a todos. Mandar um beijo pra nega véia que tá em casa lá, que se não mandar, a dona encrenca lá é embaçada. Beijão, neguinha, te amo. Legal, obrigado, viu, Miss? Igor, queria pedir também suas considerações finais hoje. Tem alguma análise pra fazer antes da gente finalizar o programa? Nada, só torcer pra que o Palmeiras faça um bom jogo, que é difícil. É, ultimamente tem sido difícil, eu vou acompanhar só os resultados e espero chegar em casa e não passar raiva vendo os lances, né, para comentar amanhã. Vamos ver, né? Vamos ver. É isso aí. Estaremos assistindo. Obrigado pela participação. Então, né? Nosso convidado Misso, valeu pela resenha. Show de bola. Só para finalizar, o Cuiabá e Paraná Clube acabou 3-3 e o Confiança tomou um gol ali de Sampaio Corrêa. O jogo ficou, então, por enquanto, está acabando 3-1. Aproveitar e agradecer todos os comentários que tivemos no Facebook. Só para ler um comentário aqui, antes de dar boa noite, que eu não tinha lido antes, o pessoal falou, leu. Pode falar aí, Igor. Não, importante. As meninas do São Paulo, time feminino, fez uma goleada histórica. 29-0, né? 29-0 na equipe do Taboão. Parabéns para as meninas. Parabéns, e um fato triste do Taboão, né? Que a capitã da equipe saiu reclamando que não tem... nem condições de treinamento, nem uniforme para treinar. Então, o São Paulo, que está montando uma boa equipe feminina, é contrário do Taboão, que parece que montou um time ali só, né, para dizer que tem. Então, é um momento muito triste ali para o Taboão. E um parabéns para o São Paulo. Ah, o jogo foi na Arena Barueri. Só para ler um comentário aqui do Walter. O Walter Nunes comentando aqui, falou: Vitão, o El Tanque vai ser melhor que o pai, comentando aqui. E, Vitão, tira o chapéu para o Misso, que se reinventou, foi atrás de uma melhor condição física, até porque técnica ele sobra. Bem fisicamente, é um dos melhores da posição. Misso, um monstro. Tá aí o comentário do Walter, que você falou dele aqui também. Abraço, é louco, sem palavras isso aí. Legal. E o pessoal do Rei Grande também mandou aqui um abraço para você. O pessoal mandou o Alan, mandou boa noite. O Rodrigo lá, do nosso grande goleiro, Rodrigo. Já fica o convite para o Rodrigo vir aqui também resenhar qualquer dia, viu, Rodrigo? Mandou meu parceiro campeão do primeiro torneio de pênaltis independente. Foi, esse aí merece meu respeito, hein, meu? Esse aí é um ser humano fora de série, um puta de um goleiro, e esse aí abraçou minha causa. Misso, tô com você, tô fechado e eu devo muito esse cara, hein, mano? Legal, mano. Abraço, o Walter é parceirão mesmo. Esse o Rodrigo é também. O Rodrigo já tá convite feito pra ele vir aqui também resenhar um pouquinho. O Rafael Lopes mandou: Misso, e a final da Copa Amizade Mauá vai sair? Abraço. Mandou aqui o Rafael Lopes. Copa Amizade? Deve ser uma piada, uma resenha interna. Depois você responde ele. O Heraldo mandou aqui o árbitro, Misso, o melhor dos melhores. Do lado do meu grande Vitor, amigo, grande Heraldo. Um abraço pro Heraldo, árbitro. Fera demais. O Júnior mandou: domingo, missão em busca de mais 3 pontos. Tamo junto. O Neuma B, sou fã número 1. É minha esposa. Legal, mandou a resenha, mandou na hora certa o comentário, viu, Misso? E tá aí todos os comentários, se a gente não conseguiu ler algum. Obrigado a todos pela participação. Misso, obrigado novamente. Na hora. Igor, obrigado novamente. Amanhã estaremos novamente aqui às 20 horas para falar bastante dos jogos de hoje e também dos jogos do fim de semana do Campeonato Brasileiro. Boa noite a todos e até amanhã. Você ouviu? Guardiã da Bola. Guardiã da Bola. Guardian Music.